Que isso? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do VDC, o canal que a gente filma o nosso cotidiano, filmamos o nosso dia a dia. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo ao canal VDC, cara. Se inscreve aí que você é muito bem-vindo aqui. A turma de lindos e lindas do lado da alegria, tamo junto? Hoje é a festa de 3 milhões da Evelyn Hagley. Obrigado, Evelyn, pelo convite novamente. A gente foi na de 1 milhão dela, fomos na de 2 milhões, agora é de 3 milhões. E hoje o tema da festa é Halloween, vai ser lá no YouTube Space. E eu vou de coringa, vou improvisar aqui uma maquiagem de coringa. Daqui a pouco eu vou pintar o cabelo de verde. Tô esperando a Paula chegar pra ela pintar o cabelo pra mim. Já tô aqui com a calça preta, vou botar um blusão roxo. E vamos ver o coringa aí que eu consigo fazer. Não sei se eu vou fazer o coringa mais antigo, o coringa mais novo. Não sei como é que eu vou botar o cabelo arrepiado pra trás, pra frente, pro lado. Enfim, vou fazer a versão Luanovitch aí de coringa. E se você caiu de paraquedas aqui, já clica em gostei e se inscreve no canal e acompanha aí a nossa noite, nosso dia, sei lá que horas já são, 6 horas eu acho. A gente vai sair de casa 7 horas, então tem 1 hora pra me arrumar e me transformar no coringa. Vambora, vocês vão acompanhar comigo a tentativa de pintar o cabelo e fazer essa maquiagem. É nóis. Você vai botar uma sacola na minha cara? Não. Vamos, então vai. Vou lá dentro então, cara. Vou lá no terraço. Mano, fiquei todo machado. Olha isso. Passou alguma coisa aqui. Agora vamos passar sombra, o batom. Vai ficar aí. Igual o Joker. Caraca, ficou muito verde mesmo. Você tá maluco? Vou limpar isso aqui agora. Acho que passou no dedo. Olha a orelha da pessoa, toda verde. Meu Deus do céu. Tá bom. Vamos se ajeitar agora, gente. Aí, Maga, tá bom? Ah, moleque, você tá maluco. Vamos ver se o Miguel estranha. Tem que ajeitar a boca ainda. Vamos ver o que minha mãe vai achar. Mãe! Vem cá. Olá, Gael! Ele tá meio bolado, olha lá! Seu titio, Gael! E os cachorros? Hã? Ainda tem que passar um pouquinho mais. Eu sei, eu vou levar pra consertar lá também. Bate o papel. Estamos estacionando o carro para entrar. Vamos ver se a Vênus é boa de baliza. Olha que legal. Sexto ou quarto. Para quem não conhece, isso aqui é a Manuela Antelo. Tem um canalzinho aí no YouTube. Ai, ai. Aí, Vênus, baliza de primeira, moleque. Noiva cadáver de primeira, velho. É porque tá bem, ó, tá bem apertadinho. Tá bem apertadinho. O carro sedã não entrava aqui, não. Foi? Mais um pouco pra frente. Aí, moleque. Partiu, galera. Vamos entrar agora e eu mostro pra vocês lá. Tudo. Mostro. Minha bruxita. Lembro? Chegamos, galera. A fila ali, ó. Ai, minha vassoura. Vai varrer ou vai voar? Vai varrer a festa quando acabar? Geral de preto, se liga. Quando bater aquele sonido, oh? Criança não pode entrar, não, Manoel. Você, o Isaac e a Juliana Baltar vão ficar do lado de fora. Tirando meu batom, é bom, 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 bom. Uma taça de Chandon, um calor no edredom. Você tirando meu batom, é bom. Olha que lindo! É o quê? Isso aqui é bananal.
Ah, obrigado. Tá bem legal aqui, cara. A decoração tá muito show. Que maneiro. Tá tudo muito bonito, gente. Caraca, é um totem. Eu achei que era a Evelyn ali tirando foto. Aí, aquele totem ali eu achei que era a Evelyn tirando foto. Sério, juro. Aí, galera, se liga só como é que tá a mesa da festa. Que maneiro, ó. Muitos, muitos, muitos enfeites. Tudo lindo, hein? Olha esse bolo, velho. Que irado. Parece até que é de mentira, né? Aqui, uma mão. Maneiraça. Muito maneiro, muito maneiro. Meu Deus, o bagulho agarrou na minha cara. A tela agarrou na minha cara. A teia agarrou na minha cara. Aí, ó. Muito irado. Evelyn, você está de parabéns. Se liga, várias pessoas, inclusive, chegou bastante gente desde a última hora que eu filmei com vocês. Tem muita gente já, a galera tá entrando aos poucos. Opa! Show de bola. Tem mais uns dois coringas aqui. Não veio só eu de coringa, tem mais dois coringas. Mas é claro que eu sou o mais gato. Doeira. A vampirinha. Nossa, aqui tá muito frio. Eu tava filmando ali a mesa da Evelyn. Aí tem uma teia grandona caída do roxo. Tem umas teias brancas e tem uma teia roxa. Aí eu passando assim, cara, a teia inteira agarrou na minha cara, agarrou na maquiagem. Eu devo estar cheio de linhazinha, cara. Tô cheio de linhazinha, o bagulho agarrou. Ê, hamburguinho bom! Galera, olha só quem chegou aqui agora. A Juju Baltar e a mãe dela. Dá uma olhada aqui também no BDC, ó. Gente, agora eu tô chegando aqui nas fotos. E estamos aparecendo aqui também, ó. Vlog da festa. Agora sim, começou a chegar bastante gente. E agora aumentou o som. Tá começando a ficar mais animado. Agora vai começar o que a galera gosta. Eu quero ver vocês cantando. Jonathan Costa, DJ. Acabou de começar a festa. Que beijo não resume em transa. Então vem. Agora a Novita vai animar. Eu não me aguento não, hein. Fiz essa letra pra te incentivar.
beleza, beleza. E eu em cima do palco de intro. Reciprocidade total. Você sabe que eu comecei a furacão no Brasil. Essa parada aí. Vamos, Paulinho? Achei, vamos, maneiraço. Cadê, então? Cadê, meu? Vamos. Caixinha. Tá com a mão no chão, tô aqui do lado do palco, tá ligado?
Depois da festa, estou aqui finalizando esse vídeo pra vocês. Foi muito legal, moleque. Foi muito legal essa festa. Mais uma vez, parabéns, Evelyn Regley. Obrigado pelo convite. Sempre convidando a família Antelo para as festas dela. Fomos na de 1 milhão, na de 2, na de 3. No final já tava mais pra lá do que pra cá. Eu tava ficando bem louco. Então achei melhor parar de filmar aqui. Eu não gosto de filmar quando tô bebendo muito assim, porque não é legal, né? Tem muita criança que assiste. Então não siga um exemplo, né, gente? Eu sou maior de idade, eu sei o que eu faço. E é isso. Valeu? Só bebam depois de mais de 18 anos. É nóis. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tô tentando botar vídeo todo dia aqui no VDC. Vocês estão vendo que eu tô conseguindo, hein? Teve vídeo a semana inteira aí. Se você perdeu algum, volta aí os vídeos todos. Assiste, faz maratona VDC essa semana aí. Beleza? Se você é muito novo aqui, se você assistiu até aqui, se você aturou aí quase 20 minutos de vídeo, porque você realmente gosta de mim. Então clique em gostei aí, cara. Clique em gostei pro YouTube continuar te enviando as notificações dos meus vídeos, que muita gente já tá reclamando que tá parando de receber. Essas pessoas que estão parando de receber é porque não estão clicando em gostei, porque agora tá acontecendo isso. O YouTube, né? Cada vez mais dificultando a nossa vida. Então é isso. Um beijo. Falou. Até amanhã.